Olha só, gente, acabamos de fazer aqui, ó, as pamonhas. Isso aqui foi eu e meu marido que fizemos, né? Vamos colocar para cozinhar e depois vamos fazer a canjica. Mexendo aqui agora a canjica, fazendo aqui no fogão a carvão. Quando tiver tudo pronto, depois eu vou e gravo para vocês, mostro toda a decoração ali, tá bom? Olha só como já está aqui a canjica. Tá assim, ó, bem grossa. Acho que eu vou estar colocando mais um pouquinho de leite pra cozinhar, né? Porque engrossou agora. Senão ela não cozinha bem, né? Aí depois de engrossar assim, eu deixo mais uns 20, 25 minutos mexendo, que é pra ficar bem cozinhado o milho, não ficar a canjica com gosto de milho cru. E a canjica já ficou prontinha, tá lá na bandeja, gente, lindíssima. Já já vocês vão ver. Vou ajeitar aqui a mesa já, para colocar aqui as comidas típicas. Enquanto eu ajeitava aqui a mesa, meu marido tava ali ajeitando a fogueira, para ficar tudo organizado, né, para o nosso arraial. Então, gente, já fui organizando aqui tudo e fui prendendo aqui esse tecido, né, na mesa para ficar tudo certinho, né, para o vento não tirar. É luta, gente, tá aí debaixo da mesa tudo, né, mas para sair tudo direitinho como a gente quer, a gente tem que fazer assim, né. Confesso que eu achei que o vento ia atrapalhar bastante, porque aqui venta muito, tá, gente, nesse local, aqui no sítio, mas graças a Deus deu tudo certo, o vento não atrapalhou muito. Olha só, gente, como que ficou aqui a mesa, o painel. Esse chapéu ainda falta centralizar ele. Aqui tá assim, ó. Quando finalizar toda a decoração, aí eu gravo, né, pra mostrar aqui pra vocês. Mostrar pra vocês aqui a fogueira e como que tá aqui fora também. Aqui fora ainda falta terminar também a decoração, né, colocar mais bandeiras. Ainda vamos colocar aqui, ó, mais bandeiras. Olha só, coloquei um balãozinho ali, ó. Tem outro aqui na entrada. Tá bem bonito também. Olha só. Aqui na entrada. Que lindo. Que o vento não deixa ele quieto. Aqui fora como tá. Aí falta colocar as bandeiras ali, ó. Aqui como que tá. Aqui a entrada, ó. Essas palhas foi colocada ontem, tá, gente? E essas bandeiras aqui fora. E hoje a gente tá finalizando aqui a decoração. Ali em cima daquela mesa tá um monte de coisa, ó. Aqui também, tudo pra decorar aqui ainda. Falta finalizar aqui, ó, também. Olha, tem esse casalzinho junino, ó. Isso aqui foi minha cunhada que fez, ela trabalha com artesanato, né? Aí fez aqui esse casalzinho junino. E também a barraca do beijinho, tá, gente? Pra lembrar que um dia eu te amei. Tirei aqui, né, o som, porque tem música, como vocês viram aí, deixei só um pouquinho, nem sei se vai dar direitos autorais, mas arrisquei assim mesmo. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui essa mesa, gente. Olha a decoração, o painel ficou maravilhoso, exatamente como eu pensei. Aqui a barraquinha do beijo que minha cunhada fez, que eu falei, os beijinhos foi a sobrinha do meu marido. Aqui tinha cocada, tinha bolo de milho, tinha bolo de ovos, tinha bolo de chocolate, tinha paçoca, canjica. Essa travessa, gente, eu simplesmente amei essa travessa e a canjica ficou maravilhosa. Olha só, milho cozido, pé de moleque, tinha paçoca, tinha pamonha, gente. Olha só que linda que ficou. Aqui também os espantalhos foi minha cunhada que fez, né? Eu já falei aí. E olha só que lindo, gente. O carinho que a sobrinha do meu marido fez aí. Esses beijinhos, né? Com esses detalhezinhos aí. Olha só que encanto, gente. Eu amei fazer essa mesa. Fiz com todo carinho. Ficou exatamente do jeito que eu pensava, né? Que eu tinha em mente. Ficou, né? E é muito bom quando a gente faz coisas assim com carinho, né? Olha só que lindo, gente. Esse jarro com essas girassol ficou linda demais, gente. Olha só, mostrar mais aqui um pouquinho pra vocês. Olha só, que lindo. Digam aí o que vocês acharam aqui dessa mesa, se gostaram aqui. Eu simplesmente amei, gente. Amei demais trabalhar aqui nessa mesa, fazer essa mesa linda, decorada, cheia de gostosuras aqui das festas juninas, né? Comidas típicas que eu amo demais.
E agora aqui, ó, tava aí meu sogro e minha sogra dançando. Esqueci de gravar pra vocês, gente, mas na cozinha tinha creme de galinha, tinha vaca atolada, tinha favada, tudo uma delícia, né? Que as meninas prepararam, né? Porque aqui todo mundo colaborou, levou alguma coisa, tá? Tava tudo uma delícia. Mais um churrasquinho aqui, ó, a churrasqueira. Olha só que delícia. E olha só, nossa fogueira tava assim, gente, e tinha mais lenha aqui do lado, ó, pra colocar mais, porque foi grande a fogueira. Aqui nesse balcão tinha os chapéus, tinha os brindes aí do nosso bingo, tá, gente? E aqui, olha só, um giro pela decoração. Olha só como que tava linda, gente, a decoração. Aqui o nosso arraial, mostrar aqui um pouquinho especial aqui pra vocês, tá, gente? Um giro especial aí. Criançada brincando, todo mundo se divertindo, churrasquinho lá assando. E olha só que linda que tava aqui essa frente, gente. Olha como que ficou. Lindo demais. Aqui a fogueira. Olha, bora que bora, atenção, muita atenção, vamos ter cuidado para não passar batido. A primeira tá saindo, galera. É de rombo. 10. Pra quem é flamenguista, é a camisa de Zico. 10. Acertei! 72. E Rihanna, olha só como tava, gente. Comprei aqui esse chapéuzinho pra ela. Olha só como ficou linda. Ficou muito linda, gente, com esse chapéuzinho enfeitado aí. Próximo vai tá aí.
14, 4, 24. Saiu. Agora é o brinde novo de da luz, ninguém sabe o que é. Vai! Vai! Já pensou, vem, tá? Pode até ganhar. Ei, vai! Vem cá, Agora mesmo isso aí.